Vá! Os atrairemos. Vão enfrentar o verdadeiro Sol, demônios da sombra. Iniciou o sinal. Ele deve ter cruzado as defesas. Os Nora. A vanguarda de Erend. Tenho que chegar lá. Continuar. Seguir em frente. Eu sabia que não seria fácil. Então, sem moleza. Eloy! Eles estão... Eloy! Bem, vocês viram. Nós pensamos que você tinha sucumbido. Não, eles que sucumbiram. Não temos muito tempo. Tenho que enfrentar Hades. Não sozinha. Minha luta. Não posso pedir que venha comigo. A gente ia subir até o topo de qualquer forma, não é? Certo. O diabo metálico vai morrer. Melhor estocar suprimentos. Última chance. Thank you.
máquinas corrompidas, Eloy! Acabem com elas primeiro! Ele caiu! Está na hora de acabar com... Ameaça ao sistema. Iminente. Sou mais do que uma ameaça. Controle principal armada. Para ativar, informe nome e nível. Elizabeth Sobeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Eliminando o protocolo de extinção. Thank you.
Ok, Gaia. Me desculpe por isso. Onde eu parei? Você contava uma história. Isso. É, então, como eu dizia, era um kit de eletrônica para crianças, mas eu alterei a fiação com uma bateria de carro e uma placa solar, e aí a grama pegou fogo. E também um pinheiro enorme que tinha ali perto. Devia ter, sei lá, uns 100 anos. Pergunta, qual era a sua idade? 6. Minha mãe chegou, ainda bem. Aí, ela chamou os bombeiros e depois ela me levou até o gramado e mostrou os filhotes de pássaros mortos, porque tinha ninhos no pinheiro. Pergunta, o que você sentiu? Não sei bem. Eu me lembro de gritar, eu não me importo. E foi aí que minha mãe segurou o meu rosto entre as mãos e falou. Pergunta, o que ela disse? Que eu precisava me importar. Ela disse, Elizabeth, não adianta ser inteligente se você não tornar o mundo melhor. Você precisa usar seu cérebro para fazer a diferença. Para servir a vida, não a morte. Sempre conta histórias da sua mãe, mas você não teve filhos. Eu nunca tive tempo. Acho que foi melhor assim. Se tivesse tido uma filha, Elizabeth, o que você teria desejado a ela? Acho que eu iria querer que ela fosse curiosa. Voluntariosa, imbatível, eu diria. Mas com compaixão suficiente para curar o mundo. Só um pouquinho. Hoje é só, Gaia. Hora de dormir. Espero que durma bem, Elizabeth. Obrigada. Nos falamos amanhã.